Você é prata dando curso pra outro prata? Ah, não. Calma aí, pancadinha. Pausa. Pausa o game aí. Eu Peraí, vou ter que. peraí, peraí. Eu vou ter que. Mano. Ah, não. Tu não falou isso. Pausei, pausei, pausei. Pausa o game, é sério. Eu vou ter que mostrar pra ele aqui, velho. Aí, peraí, vou. Pronto, pronto, pronto. Pausei. Pausa mesmo. Pausei, tá Não, pausado. faz as pedras lá, por enquanto, é sério. Eu vou ter que, mano. Não, não. Isso, ó, treta. Calma aí, pancadinha, calma aí. Não. Isso, cara, que treta é essa? Você é escroto. Eu estou agora, atualmente é escroto. Aposto que não viu.